Perto da lixeira. Alfa segurado. Sacote que ajuda o inimigo a caminho. Assegurando o Bravo. Estamos tomando o Bravo. Anti-air inimigo online. Protegendo o G. Fala galera, beleza? Paulo aqui, e hoje eu vim trazer mais um vídeo de COD MW. Que foi, velho? Quem foi que vocês estão olhando aqui minha blusinha verde, representando esse time insano, vencedor de todas as... Sei lá, não sei nem como se fala os campeonatos de futebol, tanto tempo que eu não assisto aqui, mas beleza. Eu tô representando aqui o Stat, mano. Para. Os caras ficam tirando uma com a minha cara. O Stat é vida, mano. Stat é vida. Eu vim trazer... Ai, eu tenho que parar de fazer essas intros zoadas, meu Deus do céu. Hoje eu vou estar jogando aqui de FAMAS. Mano, eu criei uma classe muito da hora com ela. Eu não sei se vocês vão se lembrar da P06 do COD Black Ops 3. Eu chamava ela de PO6, né? Que seria o certo, mas enfim. Só pra ficar mais fácil de vocês saberem qual é. Que era aquela sniper que parecia uma TVzinha, parecia uma caixa de som, tá ligado? E ela atirava por burst, né? Ela dava 3 tiros e o cachorro tá latindo aqui. Tava mó silêncio até agora, aí começa a gravar e o cachorro começa também. Essa é a vida. Daqui a pouco passa o carro dos elfos também. Vocês já estão acostumados, né? Acho que não tem nenhuma novidade aqui. A classe tá aqui, se vocês quiserem testar também. Ela só vai funcionar no hardcore, né? Quer dizer, do jeito que essa arma é forte, provavelmente no core você deve conseguir alguns one shot, mas não vai dar pra dar quick scope. E por incrível que pareça, tô me divertindo bastante. Eu usei os vales de XP, assim, o P lá mais rápido, que eu não tinha nenhuma... Nossa, não tinha nenhum attachment pra ela. As únicas vezes que eu joguei com ela foi quando eu pegava do chão, então ela tava completamente zerada, só que com vale XP dá pra... Deu pra pegar bem rápido. Eu tô usando todos os attachments pra deixar ela puxando o scope mais rápido. E o scope de sniper, lógico, que é a única coisa que deixa ela divertida. Mano, sério, eu paro de falar, o cachorro para. O cachorro é do vizinho, tipo, tá do outro lado da rua. Aí eu começar a falar que o cachorro começa a latir junto. Sério, mano, sério, tipo... Eu acho que eu vou ficar nessa playlist de shipment e shoot house mesmo, porque... Vou jogar assim só pra gravar esse vídeo e... Caraca... Foi isso, mano. Os caras camperam muito, velho. Até nessa playlist os caras camperam, só porque é hardcore. Eu meio que... Sei lá, mano. Esse jogo é feito de camper. Então nessa playlistzinha pelo menos eu posso jogar o mais agressivo que eu puder. E sair dando quick scope mesmo se morreu nas pernas dos caras e já era. Que aí? Mano, sério. Não. Nossa, velho. Vocês viram esse cara aqui? Não tinha como, mano. O maluco tá... Ele faz parte do cenário, mano. Eu curti muito o feeling que ela tem, velho. Faz lembrar muito, faz lembrar demais a PO6. A única diferença é que no BO3, né, você tinha que atirar meio que enquanto puxava o scope, né? E aqui não tem aquele delayzinho. Caraca! Beleza, aí eu erro um tiro... Relaxa. Sem dar rage, na paz do senhor. Os caras estão camperando. Deixa eles camperar, velho. Relaxa. Tá difícil. Que essas... velho, caraca. Mano do céu, eu vou perder a cabeça aqui. É complicado, mano. Os caras, tipo, jogam pra fazer as challenges, né? E as challenges desse jogo são... Acaba te forçando a camperar, tá ligado? Fazer kill montada. Aí o cara fica brisando ali montada. Eu acho que o jogo que eu mais curti jogar hardcore foi no WW2, né? Lá era daorinha. Tinha feito... Nossa, mano! De vez em quando dá pra acertar uns CS, assim, cabuloso. Falando em WW2, eu baixei ele pra tentar fazer vídeo. Que eu tava querendo muito jogar, só que não acha sala, mano. Nossa, velho. Quadzinho split top. Caramba, foi muito da hora. Nossa, aí eu já nasço morrendo pro maluco deitado ali. Nasço morrendo de novo. Só faltava nascer morrendo mais uma vez, porque é assim que acontece.
Que, véi? Para de fazer isso! Que? Ai, eu vou ter que... Se você fala que o spawn desse jogo não é perfeito, é o melhor spawn de todos os CODs. Esse daqui. Tipo, esse lobby é a mesma... Ao mesmo tempo que tá bom, tá ruim, sabe? Porque os caras estão jogando bem parado, só que se eu pego eles de costa, acaba me ajudando, velho. Nossa, velho, mas tá destruindo os caras. Que? Chamar logo o Wilson aqui só na malevolência. Eu tô cansado desses caras camperando já. Pô, eu sei que eu falo isso, tipo, quase todos os vídeos, mas... Mano, que bom é ter crossplay, sabe? Por mais que só esteja caindo com os caras mais lixo, mais tryhard de todos os CODs e tudo mais, é muito bom ter crossplay, eu poder gravar em qualquer modo que eu quiser, se quiser jogar hardcore, joga. É muito bom, velho. É muito bom, sabe? Isso acaba facilitando bastante pra gravar os vídeos, porque eu não preciso ficar jogando em server gringo e tudo mais. Que? Provavelmente eu vou fazer mais vídeos de hardcore, assim. Um que eu tava pensando em fazer é de pistola, né? Acho que foi no IW que eu fiz um. Agora eu não tô lembrado. Oi? Mas acho que foi no IW que eu fiz um de pistola. Pena que aqui não tem nenhuma burst, porque é bem melhor, né, de tentar pegar clipe no hardcore com pistola de burst. Mas tem a Desert e a Magnum, né? Então dá pra fazer, velho. Dá pra mim upar a Odin também e fazer a VKS do Ghosts. Na verdade, eu queria mesmo que eles colocassem uma sniper nova nesse jogo, sabe? Muita gente tá pedindo. Só que, tomara que não faça igual no BO4, né? Eu fiquei sabendo que no BO4, só quando eu tava no finalzão do jogo que eles adicionaram a sniper nova. Aí fica meio complicado, cara. O código HS. Nope. Ih, não foi HS aquilo ali, beleza. Caramba, véi. Nossa, mano. Tem hora que fica insano o negócio. Acho que eu cheguei a pegar o quad split ali, né? Seria um 5-1 split, talvez. Porque esse feed não dá pra ver direito, ele é muito transparente. Mano, sobrou dois caras só. Caramba, véi. Jogar a última aqui na shoot house, eu não gosto quando o jogo me coloca em partida iniciada já, né? Mas como a hardcore dá até pra relevar. Que isso? Talvez eu fique jogando ainda hoje, ou sei lá, mano, eu gostei dessa classe. Eu acho que vai ser um modo que... Meu, os caras tá jogando muito rato, pelo amor de Deus. É só o mapa ser um pouquinho maior que os caras já começam a camperar ainda mais. Fica sem movimento nenhum na partida. Isso porque é shoot house, né? Olha isso, cara. Vou colocar o tático aqui que o negócio vai ficar louco, hein? Foi mal. Que moco que é esse cabuloso no teammate? Que? Nossa. Como assim, cara? Isso foi um triple headshot? Eu salvei o modelo dessa classe. Sinceramente, tem mais chance de pegar clipe no hardcore com essa classe do que de sniper no core normal. Assim, quando lançou esse COD, tinham visto que tinha Intervention nas files do jogo, né, nos arquivos do jogo. Pô, mano, já pensou uma Interventionzinha gostosinha, deliciosa, rapidinha? Aí ia dar até aquela hypada. Tá, agora que eu percebi que de novo eu caí numa partida já pela metade, né, o negócio é sempre. Os caras já tá de Wilson, já tá com streak, com tudo. Mas eu acho que eu vou terminar o vídeo por aqui. Esperem mais vídeos aí com as classes aleatórias, assim. Fica bem da hora, mano. Fica bem da hora, curti bastante jogar, divertido. Tá bom, né?
Eu já pego um quadzinho pra terminar o vídeo. Tipo, eu não queria muito ter pego assim, deixando no scope, né? Queria ter dado uns quick scopezinho, mas. Ah, até que foi da hora, mano. Pelo menos eu dei sorte de pegar um clip clean, tá ligado? Pra terminar o vídeo. Eu acho que não tem hora melhor do que terminar do que agora, sabe? É isso aí, muito obrigado, até a próxima, fiquem com Deus.